Oi, pessoal! Oi, pessoal. Então, o vídeo de hoje a gente vai fazer um desafio da caixa. A Manu, ela vai colocar os objetos dentro da caixa sem a gente saber o que é. E aí a gente vai tentar adivinhar o que tem dentro da caixa e vai desenhar. E aí a Manu vai. Vai escolher qual ficou melhor. E quem perder, a Vai. Manu vai fazer um desenho no Sim. nosso rosto. Então, bora pro vídeo? Vai virar Para pra ela não ver. viram isso? Pronto, pode. 3, 2, 1 e já. Já sei. Estou quieto. É uma vai desenhar. Aqui. Não pode falar. Tá bom, vai. Deu nem tempo aqui de fazer um negócio aqui. Eu parei o meu já tá pronto. Calma! Já tá bom! Pause! Parou! Socorro, gente! Não deu tempo de fazer direito! Mostra um salve! O que é uma bola. É, né? Uma bola. Sim. Ou o que é? Uma bola de melancia! Nossa, eu achei que era a bola de borboleta. Esse daqui foi o da mamãe e esse daqui foi o do papai. A mãe fez a roda de um carro. Caralho, gente, é uma bola. Isso aí, cadê a bola? Só não tem preto, né? Então, gente, mas ficou a minha ficou mais parecida do que a do papai. Eu sei. E o vencedor? Ficou assim. Porque olha só, a minha tem preto e tem verde. O vencedor dessa rodada foi. Mamãe! 1-0, ficou mamãe. Mais parecido, assim. Agora eu mando pra mim. A cor ficou mais parecida. Vem cá, pai. Ué. Não. Né? Próxima rodada. Vamos virar. Gente, tem muita coisa legal. Vou virar. Vamos virar. Isso, virem. Pronto. Pode ir? Um, dois, três. Calma, é ela que faz. 3, 2, 1, já! Tira! É muito fácil. Deixa eu é fácil, gente. Já sei. Ai, meu Deus do céu. Pode começar? Pode. Ai, gente, tô nervosa. 10, Não. Ai, 9, socorro. 8, 7. Socorro. 5, 4, 3, 2, 1. Não, gente, que acabou, isso? Não acabou, dá tempo. Acabou. Ai, não deu tempo. Não, acabou. Acabou. Acabou, não. A regra é clara. Gente. E olha que eu fui devagar, hein? Isso. Caraca, pega aí. É o pote. É o pote. É um poppet de sorvete. Eu acho que o formato. O meu ficou bem mais parecido que o da Não, mamãe. O da mamãe tá parecendo um três dedos de um bebê aqui. O poppet do papai, só faltou as linhas, né? E o fecho aqui. Mas não deu tempo. Mas não deu tempo, colorido. E esse daqui foi o da mamãe, que parece. Não deu tempo de fazer todas as outras bolinhas. Gente, esse daqui foi o da pé. Mamãe. Que isso aqui, daqui parece um pastel. Quadrado, cheio de grama. Parece um pé. Tá parecendo um Mas caderno não deu com laranja tempo. Que saiu. Eu ia fazer isso aqui coloridinho assim. Não deu tempo. Gente, o meu tá muito mais parecido. O meu tá mais. O meu tá quadrado. O teu tá todo esquisito. O teu tá com isso aqui é quadrado, não é quadrado. Aqui o formato de cima, não é quadrado. Não, mas o teu tá esquisito Vai. Demais. O meu tá mais bonito. 1, 2, 3 e... Ah, não, não, cara, que isso? Não acredito. Isso é uma injustiça. Não, isso é injustiça. Cadê isso, né? O quê? Um R de Rayone. Nossa. Vocês estão vendo que a gente tem talento nenhum pra desenho, né? É muito difícil a gente tocar no objeto e tentar relembrar como ele é. Vamos
Vamos virar. Esse daqui agora vai ser difícil. É isso daqui, gente. Então, podem ir. Posso ir? Sim, 3, 2, 1, já! Meu Deus, cadê isso? Pegou? Me dá! Cadê? O mamãe já sabe. Eu já sei, eu tocar já sei. É muito fácil. Não. Não. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos conferir os desenhos. Gente, eu vou falar sério. Mas vai fazer com ele, ó. Isso daqui parece um mosquito voando. Olha o desenho do moleque na caixa. Gente, cadê a tesoura? Já é a tesoura. Gente, essa é a tesoura do papai. E essa foi a tesoura da mamãe. Era o meu tá melhor, gente, não. Olha. Isso, eu me, o, não, o meu, ainda dá pra ver com a tesoura, ó. Não, o meu também dá. Ó, o dela parece um coelho, ó. O meu parece um coelho, mas ficou bonito desse, ficou esquisito, o cara. Que importa é esquisito, né? Pra você interpretar o objeto. 4, 2, 3 e... Poxa, de novo. Eu não vou usar a caneta preta agora. Sacanagem. A caneta azul caiu. Vamos ver quem vai vencer. 2 a 1, papai. Meu Deus. Vira aqui. Que desenho foi esse? Mano? Que ganhou foi essa? A mamãe se confundiu, gente. Isso. Devagar, mano. Devagar, mano. Tá bom. Pronto. Gente, o que, que é isso? Que gente, agora esse objeto aqui é muito... Não é muito difícil, mas eu acho que eles vão acertar. Pode começar! 3, 2, 1 e já! Ai, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É um lápis, é? É um lápis. Um lápis verde. Eita. E o teu, por que? Gente, esse foi o lápis da mamãe, que ela errou, era um lápis azul, né? E esse daqui foi o lápis do papai. Ficou bonito, mas o meu tá melhor porque o meu... Ainda parecendo um foguete ou uma faca. Gente, e quem ganhou? É claro que foi o papai. Ah, sério? 3x1. 3x1. Gente, mas o meu lápis ficou bonitinho. Ficou bonitinho. Tá parecendo uma vela, mas não um lápis. É, poxa. Fiz até ponta no meu. Ué, bigode, eu não sou menino. Verdade. Aqui. Gente, tá sendo injusto, entendeu? 1, 2, 3 e já. Pode tirar? Pode ir? Uhum. 3, 2, 1 e já. Ah, já sei. Esse é fácil. É fácil. Esse já sei quem vai ganhar. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Foi! Não, acabou. Não, acabou. Ah, não, moço. Poxa, eu nem pintei. Não. Eu nem pintei. Não. Eu queria pintar. Vai ficar querendo. Querer não é poder. Vai. Meu Deus. Eu faço um desenho menor porque é mais rápido fazer. Ah, espertinho. Eu gostei, ó. Gente, minha maçã ficou linda. Gente, esse foi o desenho do papai. Uma mini maçã. E, gente, esse foi o desenho da mamãe, que parecia uma maçã com a cabeça de um bicho. Ficou linda, ficou. A minha também ficou até pintada. Ó. Não, mas a minha é sacanagem. Não deu tempo de eu pintar. A mamãe fez a laranja, mas ficou...
vencedor da mamãe tá aparecendo, tá aparecendo a tomate. O vencedor foi a mamãe. Eu ganhei? É. Mas a maçã não é a tomate, não. Não, a minha tá mais bonita, tá maior, tá mais gostosa. Então, mas chega aí, professor. É o quê? Um coração. Dois corações. Ah. Tá 3-2, papá. Aqui. Papi. Pra... sei lá. Já, pode virar. Pode virar. Peraí, deixa eu virar. 3, 2, 1, já! Ó, isso não vale, tá com a mão já. É fácil. Deixa eu ver qual é. Isso eu sei o que é. Também sei. Pente, né? É o pente, é o pente. Pente rosa da cor que o papai pintou, né? Esse daqui foi o da mamãe, esse daqui foi o do papai. O meu ficou top, hein? Ah, o meu tá mais bonito, gente, ó. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Agora eu vou ver. Tá parecendo tipo um serrote. Ó, isso daqui... Desculpe, irmão, mas isso daqui tá parecendo uma... aquelas faconas. Parece que aquelas facas é gigante. E o do papai tá parecendo mais um pente. Então quem ganhou foi? Ei, foi! 4-2. Eita, a mami! Ai, tô assistindo! Cadê o coração? Cadê? Eu sou o homem. Nossa! Quem ganhou foi o papai! Mas, mãe, eu vou fazer isso daqui. Então, desse... já que o papai ganhou, o papai vai fazer um desenho na mamãe. Com a mamãe dele campeão. Não, velho, sacanagem. É. Já fez muito. É. Verdade. Vai fazer. O do papai só tem W. Não. Não, vamos. Não. Sim. Vai. Faz uma boca de palhaço. Não, sacanagem. Não, mas isso é injusto. Não, vai não. É injusto, não. B. Peraí, deixa eu ver o que o papai escreveu. Deixa eu ver, mãe. Deixa o like que o papai ganhou, hein? Deixa muito like. Deixa o like. Gente, o papai foi o grande campeão. Fiquei e a mamãe... com 4, a mamãe com 2. Coitadinha, gente, mamãe. Mas foi injusto. Gente, só faltava 2 pra ela ganhar. Deixem muito like se vocês gostaram do vídeo, hein? E se inscreve, se inscreve no canal. Deixe uma bomba de likes. E compartilha para seus amigos e familiares. Então, amiguinhos, esse foi o vídeo. Deixe muito like, se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Ei!